programa acabar. Aê! Quem quer o aviãozinho? Já saiu de 100. Todo mundo. Levanta! Senta! Levanta! Senta! Onde foi de mim? Onde foi? Quem foi? Aê! Quem quer mais? Quem quer mais o aviãozinho? É de 100 também, é de 100. É de 100 agora. Não levanta! Quem levantou foi lá? Aê! Agora, quem quer mais o aviãozinho? Não é de 100, não é de 100. Aí, agora. Você nunca foi na Disney? Já foi? Aí, então vê de novo a parada Disney. Grande coisa, não é uma história que tem agora. Imitadores. Ah, é aquela parte do programa da Patrícia, ela reclamar já dela. O programa dela é bom, tem que dar uma chupada no programa dela, fazer o quê? É claro, pô, é bom? É, dá audiência, então eu quero ver. Nelson Azevedo, pode entrar, Nelson Azevedo. Não sei, não apareceu por aí ainda. Ele tem que entrar, peraí, Nelson. Ok, Nelson, pode se colocar no palco. Pode se colocar no palco. Você vai fazer uma imitação da Carmen Miranda. Com a Exatamente. Sua voz ou dublando? Vou tentar fazer com a minha voz. Mas você canta bem, então? Dizem que sim, eu não sou cantor. Você esteve no programa da Patrícia? Estive, fui vencedor lá, inclusive. Você venceu? Venci. Você falou sou vencedor porque você é homem? Eu sou um homem, sou ator transformista. Puxa vida, não parece, hein? Maquiagem faz milagres, né, Silvio? É quando eu falo que aqui no Brasil tem muito ator transformista que não tem nada a ver com sexo. Verdade. É só um ator. Exatamente. Aí, mas eu olhei daqui de onde eu estou, parece uma menina bonita. Mas, no entanto, não é. É um homem com H maiúsculo, creio eu, né? Sim. Mas e que sabe imitar a Carmen Miranda. Cantando que música? Chica, Chica, Bom Chica. É com a sua voz? Sim. Puxa. Tá pronta? Prontíssimo. Quando você quiser. Por favor, Maestro. Tem um disco, peraí. É com, como é que chama isso? Playback. Isso. Então o disco toca e você coloca a voz. Exatamente. Vai, boa sorte. O meu ganso faz tica-tica-bum-tic. Pra eu cantar o tica-tica-bum-tic. Com a canção do tica-tica-bum-tic. Meu coração faz tica-tica-bum-tic. E vem a saudade da Bahia, onde o samba tem canjê também numa batucada. Tic-tic-bum, tic-tic-tic-bum, tic-tic-bum, tic-tic-tic-bum. É brasileiro tica-tica-bum-tic, com o pandeiro fazendo chica-bum-ti. E para terminar o tica-tica-bum, vocês devem cantar o tica-tica-bum, tica-tica-bum, tica-tica-bum. O meu ganso faz tica-tica-bum-ti, pra eu cantar o tica-tica-bum-ti.
com a canção do Tica Tica Ponti. Meu coração tá Tica Tica Ponti. Ok, ok, Nelton. Obrigada, senhor. Você já é profissional, Nelton? Perdão? Já é profissional? Eu trabalho há 20 anos imitando a Carmen Miranda, né? Mas normalmente em eventos corporativos e no teatro. Cantando na televisão eu tô acreditando, porque eu realmente não sou cantor. Sim, mas você quando se apresenta, você se apresenta em eventos imitando Carmen Miranda, exatamente, é isso? Exatamente, eventos corporativos, em quaisquer eventos, na verdade, não tem um lugar específico. Me chamou, querem a Carmen Miranda, eu tô lá. Você vive disso? Atualmente, sim. Mas há algum tempo atrás eu trabalhava realizando o sonho das mulheres. O que, que é isso? Eu trabalhava com acessórios para noivas. Histórias? Acessórios para cabeça de noivas. Quando a moça vai casar, então você faz a assessoria para ela ficar mais linda. Exatamente, ainda faço, na verdade. Okay. Então tá bom, Nelson Azevedo, você pode aguardar do lado lá. Tá ok, muito obrigado. Agora vem o Matheus Comaceto, pode entrar, Matheus. Vamos lá, entra. Matheus, isso que você usa como ornamento do rosto, é barba sua ou é só uma colagem? É barba minha, barba minha. É sua? Essa aqui é minha. E você no programa da Patrícia, como é o nome do programa da Patrícia? É... Máquina da Fama. Como é que é? Máquina da Fama. Máquina da Fama, é segunda-feira, né? Isso. E você ganhou ou não? Não, eu fiquei em quarto lugar. Quarto lugar. E você canta com a sua voz? Canto com a minha voz. Não é dublagem? Não, nada disso. Mas você é profissional ou não? Olha, tô na música aí já faz um bom tempo. Se profissional, isso vocês têm que dizer, né? Não, mas você vive da música ou não? Sim, vivo da música, graças a Deus. Você não tem outro emprego? Não, okay. Só a música. Você vai imitar quem? Você vai se transformar agora no Luan Santana. Luan Santana. Cantando que música? Cê topa. Seu nome é Matheus Comaceto. Matheus Comaceto. Ok, vamos lá. Boa sorte. Bora. Já pensou? Se a gente for um pouco mais ousado nesse nosso lance, já pensou transformar a nossa amizade num lindo romance? Presta atenção em tudo que a gente faz, já somos mais felizes que muitos casais. Desapegado dele, deixa acontecer. Eu tenho uma proposta para te fazer. Escuta aqui, viu? Eu, você, dois filhos e um cachorro. Um filme bom no fim de agosto. E aí, cê topa? Eu, você, dois filhos e um cachorro. Entregou um filme bom no fim de agosto. E aí, cê topa? Presta atenção em tudo que a gente faz, já somos mais felizes que muitos casais. Ok, Matheus, tá bom, Matheus, pode aguardar. O próximo participante é Márcio Vande, pode entrar, Márcio. Ô, Márcio, você também esteve no programa da Patrícia, né? Máquina da Fama? Sim, tive. Qual foi a sua colocação? Primeiro lugar? Sim. Você disputou com a Carmen Miranda e com o Luan Santana ou não? Não, foram outros artistas. Foram outros. Você está tá caracterizado de Albi Peixoto. Albi Peixoto. Você é profissional ou não? Sim, profissional. Assim? Sim. Mas você canta com a sua voz? Eu canto com a minha voz, mas quando eu faço com Albi, procurar a voz do Calbi. Bom, então hoje você vai cantar com a sua voz, mas com uma tendência para a voz do Calbi. Isso, exatamente. E que música você escolheu do Calbi? Conceição. Ok, muito bom. Ok, tá pronto? Ótimo. Boa sorte, pode ir em frente. Conceição, eu me lembro muito bem. Vivia no morro a sonhar com coisas que o morro não tem. Foi então que lá em cima apareceu a
alguém que lhe disse a sorrir. E descendo a cidade, ela iria subir. Se soubeu, ninguém sabe, ninguém viu. Pois hoje seu nome mudou. E estranhos caminhos pisou. Só eu sei que tem tanta subida desceu. E agora daria 1 milhão para ser outra vez vocês. Vamos aguardar para ver qual será a opinião do nosso palmômetro. Agora é uma jovem que vem aí. Ana Clara, pode entrar. A roupa está muito bonita. Foi com essa roupa que você também se apresentou? Exatamente, senhor. Você concorreu com um dos três ou não? Não, não concorri. E você, qual foi a sua... Qual foi a sua colocação no programa? Primeira? Ganhei em primeiro. Primeiro lugar? Isso, puxa, fiquei muito feliz. Mas você canta com a sua voz, né? Com a minha voz. A gente tenta colocar um pouco a delicadeza, um pouco do timbre grave da Paula Fernandes, mas só acaba sendo Ana Clara. Agora, quando você começou a cantar, a Paula Fernandes já era cantora, você se impressionou com ela e segue um pouco assim, o tipo dela de cantar, ou você não conhecia a Paula? Sim, na verdade eu canto desde os 15 anos, né? E aí, quando eu conheci a Paula Fernandes, eu virei fã completamente. Tenho muitas influências, adoro as músicas dela. A gente acaba se influenciando. Quando você tinha 15 anos, acho que não deve fazer muito tempo, você deve ter 23 anos ou 24 agora, não? Estou com 25 anos. Ok, então, mas quando você tinha 15, 10 anos atrás, a Paula já cantava? Ela já cantava. A Paula tem uma carreira longa, né? Então você... Mas ela não era famosa ainda. Mas você sofreu uma influência dela ou de outra cantora? Ah, no começo não. No não? Começo eu queria mesmo. Acho que veio, nasceu comigo. E hoje que música você vai cantar? Hoje eu vou cantar uma música que chama Sensações. É dela também? Da Paula Fernandes. Okay. Boa sorte. Obrigada. Eu me perdi, perdi você. Perdi a voz, o seu querer. Agora sou somente um, longe de nós, um ser comum. Agora sou um vento, só escuridão. Eu virei pó, fotografia. Sou lembrança do passado. Agora sou uma prova viva de que nada nessa vida é pra sempre, até que prove o contrário. Estar assim, sentir assim, um turbilhão de sensações dentro de mim. Eu amanheço, eu estremeço, eu enlouqueço. Eu te cavalgo embaixo do cair da chuva, eu reconheço. Estar assim, sentir assim, um turbilhão de sensações dentro de mim. Ok, tá bom, eu tenho que ver, tá bom. Muito obrigada. Vamos lá, vamos ver os quatro pra cá. Vamos ver quem é que o auditório gostou mais, né? Porque isso aí é uma questão. Como veio pra cá, um pouquinho mais pra cá. Como característica, caracterizada, é claro que leva vantagem o Calbi, até parece o Calbi. Ah, também a Carmen Miranda pela vestimenta. Você tá usando a sua figura e ela também está usando a figura dela, embora com uma roupa florida. Não sei quem vai ganhar, vai ser difícil, mas vamos ver quem o auditório escolhe, tá? Bem, se o auditório achou que a melhor das quatro apresentações foi a do Nelson, que veio com a roupa da Carmen Miranda, pode aplaudir. Quantos pontos, hein, Fabiano? 4 pontos. Sim. 4 pontos. Quem acha que quem se portou melhor cantando foi o Matheus, que interpretou do Luan Santana, pode bater palmas. Bom, teve uns gritinhos aí, mas que nota, hein? 5 pontos. Bom, com os gritinhos, então. Sem gritinhos, então. Vamos de novo. Quem acha que melhor foi ele, o Matheus, pode aplaudir.
Que nota? 4 também. Tem certeza? Sim, igual okay. Primeiro. Agora, quem acha que melhor foi o Márcio, que fez aqui uma imitação do Calbi Peixoto, pode bater palmas. Equilibrado também, quanto foi? 3. Bom, e a Ana Clara, que tentou imitar a Paula Fernandes, pode aplaudir. Qual foi a nota da Paula? 6. Hã? 6. Bem, Paula, realmente você destacou na opinião do auditório. Você ganha 2 mil, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Lá no Máquina da Fama ganha quanto, você não sabe? 5 mil reais. 5 mil? A Patrícia está contando 5 mil? Tá vendo? É, não é dela. Muito obrigado, Silvio. Obrigado, pessoal. Aqui eu acho o seguinte, aqui eu acho que, embora um deles tivesse tido mais um ponto, né? Não sei quem foi, mas eu acho que aqui a gente pode considerar um empate. Não, não, não foi mais do que isso. 3, 4, 5, 6, 7. Se ganhou, ganhou um ponto a mais, né? Quem foi? Não sei. O Calbi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E não, foi quase. Tá bom, ok. Ganhou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Quem foi que ganhou o palmômetro? Esse aqui? Então ganhou mais 300 mil. Ok? Obrigado a vocês. Tchau. Anúncio da Jubiti. A nova fragrância da Britney Spears. Fale com uma consultora ou consultor Jequiti. Bem, nós temos ali um universitário que cada vez que ele vem ao programa, ele ganha R$1.000. Isso quer dizer que enquanto os nossos participantes não alcançarem mais de 104 perguntas, você continua aí. Se por acaso passarem 10, 12 semanas sem ninguém acertar 104 perguntas, com 4 erros, você vai ganhando R$1.000 por semana. Agora, o universitário que vem ao programa também ganha mil quando sai? Acho que também ganha mil, não sei. Você é o Denis. Isso, Silvio. Nossa, na última vez que você esteve aqui, eu fiz 5 perguntas para você e você errou uma vez já. Isso. Parece que você é um candidato fraco. Não, sou muito você, bom. Você está em que universidade? Eu faço na Universidade Municipal de São Caetano do Sul. Meu curso é o de Comunicação, Publicidade e Propaganda. Bem, mas você, com 5 perguntas, você errou uma? É o nervosismo de ficar na sua frente. Bom, isso não importa, isso faz parte do programa. Eu quero ver as pessoas que estão mandando as perguntas ganham R$150 se mandarem perguntas fáceis. Tá certo. Agora, se você acertar 490 perguntas com menos de 4 erros, pode ter até 3 erros, mas 4 erros você sai. Se você conseguir sair com mais de 104 perguntas respondidas, você fica no lugar dele e cada vez que você vem, você ganha R$1.000. Então vou começar. São 20 minutos de programa a partir de agora. Já! Pronto. Primeira pergunta. Quem mandou foi Ivone Espírito Santo Basílio, que mora em Itaboraí, no Rio de Janeiro. Meteoro e Cetopa são dois grandes sucessos de qual cantor? Luan Santana. Luan Santana, acertou. Mais uma pergunta. Quem mandou foi Valdir Quirino Tolentino, que mora em Tuiutaba, Minas Gerais. Cleópatra foi a rainha mais famosa de qual país? Do Egito. Acertou de novo. Mais uma pergunta, quem mandou foi Shirley Ferreira de Souza, que mora em Carapicuíba, São Paulo. Que animal é considerado o melhor amigo do homem? Cachorro. Acertou de novo. Vamos ver agora, próxima pergunta, quem mandou foi a Rosária Cunha do Amaral, que mora em Angra dos Reis, no Rio de Janeiro. Hollywood é a capital mundial do quê? Do cinema. Acertou de novo. Quem mandou foi a Florência Perrone de Almeida, que mora em Sorocaba, São Paulo. Qual é a matéria-prima principal no dia a dia de trabalho de um marceneiro?
Madeira? Acertou. Madeira. Agora nós temos a pergunta de Edilaine Martins, que mora em Pelotas, no Rio Grande do Sul. O que as pessoas usam em dias de chuva que o inimigo do Batman, o Pinguim, usa como arma? Guarda-chuva. Acertou de novo. Mais uma pergunta. Quem mandou foi o Arthur Petean Bob Júnior, que mora em São José dos Campos. Quantas horas tem 3 dias? 72. Acertou, 72. São 10 segundos só, tem o relógio marcando ali, ó. Ok. É, quem mandou foi Laís Costa Pederneiras, que mora em Limeira, São Paulo. O que um lutador de boxe usa das mãos durante os combates? Luvas. Luvas, acertou de novo. Próxima pergunta, quem mandou foi José Maria Pinto, que mora em Votuporanga, São Paulo. Como é chamada a embarcação que navega embaixo d'água? Submarino. Acertou de novo. Agora quem mandou foi Fábio dos Santos Silva Ronlove, que mora na Vila Velha do Espírito Santo. Qual passarinho, por ter as penas amarelas, mesma cor da camisa do Brasil, é considerado um símbolo da seleção de futebol? Canário. Ok, canário, canarinho, ok. Sandra Pereira Mello mora em São Paulo, ganhou R$150. Qual é o grau de parentesco entre os cantores Zezé de Camargo e Luciano? Irmãos. Acertou de novo. Vamos ver se você continua acertando. Até agora foram feitas 16 perguntas e teve só um erro. É, Gumercindo Santiago Sobrinho mora em Ferraz de Vasconcelos, São Paulo. Que tipo de gravata tem o mesmo nome de um inseto voador? Gravata borboleta. Acertou de novo. Alexandre de Lima Teixeira mora em Vitória do Espírito Santo. Qual é a linha imaginária do mapa que divide o globo terrestre ao meio? Linha do Equador? Hein? A linha do Equador? Vale a primeira resposta, certa resposta. Só vale uma resposta, não pode corrigir. Pensa antes de falar, hein? Você tá com. É, Camila Mendes de Sá, no Rio de Janeiro, mandou a pergunta: como é conhecida popularmente a pessoa que vende os seus produtos numa barraca ou numa banca que fica na calçada? Camilo. Acertou de novo. A Dalgisa Mendes Suassuna, que mora no Recife, Pernambuco, ganhou R$150. Caloteiro é aquele que não paga. O que que ele não paga, o caloteiro? Suas dívidas. As dívidas, acertou de novo. Vamos ver aqui mais algumas perguntas que os telespectadores estão mandando. Mandando pergunta fácil, ganha R$150. Aline Santos Ribeiro, que mora em Salvador, Bahia. Que sanfoneiro ficou conhecido como o rei do baião? Dominguinhos? Não, errou. Mais um erro, é Luiz Gonzaga. Você tem 2 erros, 21 perguntas. É Gerson Torres, que mora em Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Qual produto de higiene íntima que as mulheres usam quando estão menstruadas? Absorvente. Acertou. Quem mandou foi Anitta Salvian, que mora em São Paulo. No futebol, quando acontece uma falta dentro da área, o juiz marca o quê? Pênalti. Acertou de novo. Vamos ver qual é a próxima pergunta. Vamos ver aqui. Quem mandou foi o Álvaro Godoy Pascoal, que mora em Maringá, no Paraná. Que nome é dado ao medicamento cremoso que as pessoas usam para curar machucados da pele? Vou repetir. Que nome é dado ao medicamento cremoso que as pessoas usam para curar os machucados na pele? Pomada. Acertou. E a próxima. Mona Lisa Petroni Vargas, que mora em Rio Branco, no Acre. Quem come demais comete qual dos 7 pecados capitais? Gula. Acertou de novo. Quem mandou foi a Estela Mendonça de Arruda, que mora em São Paulo. O cantor Paulo Ricardo é vocalista de qual grupo musical? RPM. Acertou, RPM. Vamos para a próxima.
Thalita Medina, que mora em São Sebastião, São Paulo. Que tipo de panela uma bruxa usa para preparar as suas poções mágicas? Caldeirão. Acertou de novo. Vamos ver. Você já respondeu 27 perguntas com dois erros. Quem mandou foi Gustavo Hammer, que mora em Londrina, no Paraná. Quem nasce no Japão é japonês. E quem nasce na Coreia, o que que é? Coreano. Acertou, coreano. Vera Aparecida de Lima Xavier mora em Belo Horizonte, Minas Gerais. Em qual história infantil uma abóbora é transformada numa carruagem para levar uma moça a um baile? Cinderela. Acertou de novo. Pedro de Alcântara Figueiredo mora em Belo Horizonte, Minas Gerais, ganhou R$150. Como é chamado o boneco feito de roupas velhas e de palha colocado no meio da plantação para espantar os pássaros? O espantalho. Acertou. Eu avisando aos telespectadores que para ganhar R$500.000 em dinheiro ou em barras de ouro, sem nenhum desconto, a pessoa tem que responder 490 perguntas e só pode ter 4 erros. Se ela não responder, ela vai embora e fica sentado aqui aquele que conseguiu até hoje responder mais perguntas, ganhando R$1.000 enquanto ele conseguir ficar na poltrona dele. Certo. Vamos lá. Quem mandou foi Gabriel Jesus Coutinho de Freitas, que mora em São Paulo. Qual cidade brasileira é conhecida como a Terra da Garoa? São Paulo. Ok, São Paulo. Carolina Mendes de Moura Sobral mora em Teresina, no Piauí, ganhou R$150. Como é chamada a planta ornamental muito popular no Brasil, que costuma ficar pendurada num vaso de xaxim na parede? Samambaia. Acertou, samambaia. Acertou. Quem mandou foi o Cleiton Rafael Moraes, que mora em Cerro Largo, no Rio Grande do Sul. Qual corredor jamaicano é considerado o homem mais rápido do mundo? Difícil essa. Não sei como é que classificaram essa. Qual corredor jamaicano é considerado o homem mais rápido do mundo? Não sabe, é difícil. Bem difícil. Não sei. Ok. Já passaram os 10 segundos, o nome dele eu achei difícil, não devia ter colocado. Usain Bolt. Nunca ouvi falar. Difícil. Sabia. Tem 3 erros agora, com 33 perguntas respondidas. Quem mandou foi Fabiane Irma Frontini, que mora em Barueri, São Paulo. Que tipo de fruta é conhecida também como papaya? Mamão. Acertou, mamão. Aparecido Rocha mora em São Paulo, mandou a pergunta: qual a profissão das pessoas que viajam pelo espaço dentro de um foguete? Astronauta. Astronauta, muito bem. Ariane Pereira Trindade, que mora em Pindamonhangaba, São Paulo. O que se comemora no Brasil no dia 1º de maio? Segundos? Então, infelizmente você cometeu o 4º erro e deve sair. É o dia do trabalho, o dia do trabalhador. Você tá errou. Certo. Quem é o próximo que entra? Você ganhou R$1.000. Fechado, obrigado. Ganhou R$1.000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Para ganhar R$1.000, tem que responder no mínimo 30 perguntas, entendeu? Certo. Senão, a pessoa vem para cá, responde 2 perguntas, ganha R$1.000. Né? Fechado. Muito obrigado, senhor. Obrigado você. Foi um prazer. Vem para cá, meu amigo. Vem para cá. Bem, você é uma jovem que está estudando em que universidade? Eu faço Universidade de São Paulo. Hein? Universidade de São Paulo. E que curso você está fazendo? Turismo. Você vai ser especialista em turismo? Isso. O que levou você a achar que pode responder 490 perguntas sem 4 erros? Eu sempre gostei de jogo de perguntas e respostas. É o que eu mais gosto de assistir, tanto no SBT, quanto jogar em família, enfim. Você então... mora em São Paulo? Moro em São Paulo. Você fez o quê? Você fez curso fundamental, depois fez o quê?
Isso, foi o fundamental, o ensino médio. Aí eu prestei a faculdade, na verdade eu sou do interior, e aí eu faço faculdade aqui em São Paulo. Aqui em São Paulo, vai se formar em turismo. Isso. Primeira pergunta, vamos lá. Quem mandou foi o Haroldo José Firmino, que mora em São João del Rei, Minas Gerais. O que os motoristas usam para apagar o fogo em seus automóveis se houver um incêndio? Extintor de incêndio. Ok. Vamos ver quais são as próximas. Próxima pergunta. Deixa eu ver aqui. Orlando João dos Reis, que mora em Cuiabá, Mato Grosso. O que as pessoas usam embaixo dos braços para combater a transpiração ou o mau odor? Desodorante. Acertou. É, Moisés Carrilho, que mora em Cotia, São Paulo, mandou a pergunta: como é chamado o artista de circo que movimenta com as mãos diversos objetos sem deixar cair nada no chão? Malabarista. Acertou, malabarista. Quem mandou foi o Elton Rogério Borges de Oliveira, que mora em Limeira, São Paulo. Sydney é a cidade mais populosa de qual país? Austrália. Esse país é conhecido como a terra dos cangurus. Austrália. Austrália, acertou. Vamos ver a próxima. Quem mandou foi Nereide Agostini, que mora em Ponta Grossa, no Paraná. O MC Guimê é um cantor de quê? Funk. A funk, acertou. Bárbara Fonseca Diamante, que mora em Ubá, Minas Gerais, pergunta: que produto líquido é usado para lavar a louça? Detergente. Acertou de novo. Alceu Escobar Sachs, que mora em Barreto, São Paulo, em que pedal o motorista pisa para o carro parar? No freio. Acertou de novo. Vamos ver aqui. Vamos lá. Quem mandou foi Bernardo Coutinho Benevides, que mora em Mairiporã, São Paulo. Qual o aparelho que registra a velocidade dos motoristas nas ruas e nas estradas? Seria o radar? É o radar, acertou. Acertou o radar. Felipe Mesquita Maia mora em Bahia, na Paraíba. Complete o ditado popular: quem não tem cão, caça com gato. Acertou também. Vamos ver aqui quais são as próximas. Você acertou até 9 perguntas sem nenhum erro. Quem mandou foi Matheus Felipe Matos Brandão da Costa, que mora no Rio de Janeiro. O que significa a sigla MPB? Música Popular Brasileira. Acertou de novo. A Anaísa do Nascimento, que mora na Várzea Paulista, São Paulo. Quais são as estações do ano? Não pode errar, tem que acertar na primeira, vai. Primavera, verão, outono e inverno. Acertou de novo, muito bem. Magali do Socorro das Neves Tavares mora em São Paulo. Como é chamado a parte do circo onde os palhaços, equilibristas e malabaristas se apresentam? Picadeiro. Acertou mais uma vez. Berenice Siqueira de Beltrão, que mora em Nova Iguaçu, no Rio de Janeiro. O que é fina, pontuda e usada para costurar? Agulha. Acertou de novo. Até agora foram 13 perguntas sem nenhum erro. Vamos ver aqui. Rodrigo Lanzarini, que mora em Matão, São Paulo. Além do Paraguai, qual o outro país vizinho do Brasil que o nome também termina com Guai? Uruguai. Acertou. Uruguai. Quem mandou foi Neymar Figueiredo, que mora em Barueri, São Paulo. Quem é a mãe e quem é o pai do pintinho? O galo e a galinha. Muito bem, galo e galinha, muito bem. Próxima pergunta é de Érico Bustamante, que mora no Rio de Janeiro. Qual peixe agressivo costuma atacar os surfistas no mar? Tubarão. Acertou de novo. Para quem não sabe ainda do programa, tem que acertar 490 perguntas, podendo ter no máximo 4 erros. Acontecendo isso, vai acontecer, é claro, quando não sei, a pessoa ganha R$500.000. E enquanto não acontece, quem mais responde perguntas com 4 erros fica aqui sentado e toda semana ganha R$1.000. Você já está há quantas semanas? Há 4.
Hoje é a quarta? Hoje é a quarta. Você recebe 4 mil já. Lidiane Dias Lira, mora em Aparecida de Goiânia, mandou a pergunta: como é chamada a jogada do boliche na qual o participante derruba todos os pinos de uma vez só? Strike. Strike, muito bem. Próxima pergunta. Júlio César Agostinho mora em Rio Verde, Goiás. Quem é potiguar, nasceu em qual estado brasileiro cuja capital é Natal? Rio Grande do Norte. Puxa, joga bem, menina, hein? É rápida. Vamos ver mais algumas perguntas. Aurélio Friedman, que mora em Campos, no Rio de Janeiro. Qual a parte do celular que precisa ser carregada com frequência para o aparelho não parar de funcionar? A bateria. Acertou de novo. Próxima pergunta, Enéas Carvalho Torres, que mora em São Bernardo do Campo, São Paulo. Qual os dois números pares que, multiplicados um pelo outro, o resultado dá 8? 2 e 4. Acertou, 2 e 4. Muito bem. Agora, próxima pergunta. Andréa dos Santos Barbosa mora em Porto Feliz, São Paulo. Que nome é dado ao local cercado de grades onde vivem os animais do zoológico? Jaula. Acertou de novo. Uma outra. Vamos ver agora. José Carlos Pacheco de Almeida mora em Manaus, Amazonas. Que animal os pescadores usam como isca para fisgar os peixes? Minhoca. Acertou de novo. Minhoca. Vamos para a próxima. Até agora você acertou 22 perguntas sem nenhum erro. José Gomes da Silva, que mora em Várzea da Roça, Bahia. Qual fruta comprida e de casca amarela é vendida em caixas ou pencas na feira? Banana. Acertou de novo, banana. Próxima pergunta é de Amanda Solvier, que mora em São Paulo. Os Estados Unidos voltaram a se relacionar recentemente com qual país do Caribe que já foi governado por Fidel Castro? Cuba. Acertou mais uma vez. Próxima pergunta. Vanessa Cristina Sec, mora em Três Palmeiras, Rio Grande do Sul. Qual o ex-presidente brasileiro que era conhecido como JK? Juscelino Kubitschek. Acertou mais uma vez. Vamos lá. E a próxima pergunta que mandou foi a Dalice Venceslau Amoreira, que mora em São Paulo. Que nome é dado ao tipo de conta bancária em que o dinheiro depositado rende juros e correção monetária? Poupança. Acertou mais uma vez. Próxima pergunta, quem mandou foi Caroline Rosa Sanches, que mora em Campinas, São Paulo. Quantos times disputam uma final de campeonato? 2 times. Acertou mais uma vez. Próxima pergunta, Vicente Tordesilhas Costa mora no Rio de Janeiro. Como é chamada a festa que os amigos do noivo fazem para ele alguns dias antes do casamento? Despedida de solteiro. Mais uma vez, mais um acerto. Deixa eu ver o que vem por aí, vamos lá. Próxima pergunta, quem mandou foi Miramar Juarez de Almeida do Patrocínio. Ele mora em Presidente Venceslau, São Paulo. Júlio César foi imperador de quê? Júlio César foi imperador de Roma. Acertou, Roma, acertou. Próxima pergunta é de Kathleen Noami Cardoso, que mora em Blumenau, Santa Catarina. Qual o nome do famoso desenho animado onde um gato persegue um rato praticamente o tempo todo? Tom e Jerry. Acertou de novo. Você, nos 20 minutos de programa, você acertou 30 perguntas e não teve nenhum erro. Faltam 460 perguntas para você ganhar meio milhão. Você já recebeu de hoje? Não, não? Ainda não. Então você ficou mais uma semana e hoje é a quarta semana. Quarta semana. Você ganhou mais mil. Mais um, mil. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Ok? Obrigado, senhor. Agora, ô Fabiano, a pessoa que está respondendo também ganha mil, é isso? Tá, também. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Pronto. Você volta. Né? Agora, tem o seguinte, presta atenção. Se por qualquer motivo você faltar, qualquer motivo, pode trazer atestado médico. Faltou, perdeu. Perdeu. Não tá falta. Legal? De jeito nenhum. Tá legal? Tchau. Obrigada, viu? Agora, o que eu faço? Tem ali quatro cantoras no palco. São cantoras profissionais. São cantoras que se inscreveram.
E vocês então que receberam os aparelhos eletrônicos, o aparelho eletrônico tem aqui, tem vários botõezinhos. Então vamos supor, aquela menina ali que está com o vestido preto e umas botas, o nome dela é Kate Caroline. Se vocês acharem que das quatro ela tem que sair, vocês vão apertar o número 1. Aquela outra menina que está com a blusinha, mas está com um tomara que caia, é Stacy, né? Stacy Locatelli, é isso o seu nome? Então, se vocês acharem que ela deve sair, tem que apertar o número 2. Aquela outra moça que veio da congregação, ela é fanática, vai todo domingo no culto com essa roupa. Está começando a usar essa roupa, roupa comprida, transparente. É a Jade, seu nome é Jade? Jade Cris. Se vocês acharem que ela deve sair, tem que apertar o número 3. E aquela menina lá de verde, toda bonita, toda florida, é a Patrícia Barbosa. Se vocês acharem que ela deve sair, aperte o 4, entendeu? Agora vamos ver, quem começa? O Kate, você já é cantora? Já sim. Mas você já vive do canto? Sim, desde os 15 anos. Desde os? 15. Já aprendeu então? Já. E você trabalha aqui? Trabalha em clubes, em eventos, é isso? Baladas, cerimônias, já fiz velório também. Velório que também? É lucro. Mas qual é a música que canta em velório? Geralmente é a música que o defunto gosta. É mesmo? Não, mentira. Tem verdade. Não, quando eu morrer, eu quero que cante pra mim. Ai, com você certeza, vai ser um prazer. Eram duas caveiras que se amavam e no cemitério se encontravam. Nunca você cantou essa? Não, essa não. Aprende, essa é boa. Essa para defunto é um negócio. Defunto tem vontade até de levantar na hora que ela... Mas, ok, você então é uma cantora. Sim. Ah, ok. Você só ainda não é conhecida no Brasil todo porque você não teve oportunidade de pegar um bom programa ou de pegar uma boa música e gravar, não é isso? Isso. Sim. E essa menina loirinha também é cantora? Sim, eu só não trabalho com isso atualmente. Eu ainda estou começando. Mas você resolveu ser cantora por quê? Você sofreu a influência de algum parente ou você viu alguém na televisão e você gostaria de ser cantora? Eu sofri influência de artistas, né? De cantoras, como Christina Aguilera, Mariah Carey, essas cantoras pop americanas. Sempre fui fã. E aí eu canto desde pequenininha, cantava na igreja, e agora eu tô começando a levar isso pro lado profissional. Agora, é verdade que o Liminha tá me dizendo que você é filha do Bozo? Que Bozo? Sou do Arlindo Barreto. O Arlindo já isso. Tem uma filha do seu, assim como você? Aham, uhum, eu sou mais nova. Tem mais dois mais velhos. O Bozo não era bobo, não. Ele caprichava, né? De palhaço, ele não tinha nada, né? E você, então, você vai seguir a carreira de cantora? Sim. Bem, você, meu bem, você usa essa roupa comprida porque tá na moda agora, é? É, porque tá na moda. É aquela roupa que a gente quase vê, mas não vê nada. É, isso mesmo. Mas você tem essa roupa, o Jade, seu nome? Isso, Jade Cris. Mas é seu nome ou é pseudônimo? É meu nome mesmo, Jade. Agora, essa roupa foi feita pra quê? Pra aguçar a curiosidade dos homens ou porque as mulheres ficam mais sensuais? Ah, acho que os dois, mas eu comprei mesmo porque era bonita. Não, você comprou por alguma razão, né? Porque, quase ninguém valoriza tá usando. Valoriza a cintura, deixa mais alta, entendeu? Quase ninguém tá usando essa roupa. Eu sei que veio alguém aqui já com uma roupa dessa. Mas não é todo mundo que tá usando. Não pegou a moda ainda, não. É, eu vou ser a pioneira, então. Não, já você vai ser uma das primeiras. Agora, você acha que essa roupa aí é só pra quem tem perna feia? Ai, que absurdo. Não, as minhas pernas são lindas, Silvio. Obrigada. E por que você tapa se são lindas? Porque, eu acho melhor. Eu acho que não fica vulgar, fica elegante. Não, ao mesmo realmente, tempo... ela tem um toque de elegância. É, mas, não sei o que dizer, mas você acha que vai pegar? Eu acho. É cara ou é barata? É mais ou menos. O que é mais ou menos? Mais ou menos, não é caríssima, mas não é baratinha. Puxa, o que é? Saia ou é comprido? É vestido? É uma saia. Uma saia, pode custar no máximo uns R$400. É da Rose Nogueira, é mais ou menos isso. Foi isso que custou. É. Pode ser que pegue essa moda, pode ser que pegue. Agora, a sua, você também é cantora? Sim, eu canto desde os 18 de... Não. Eu canto desde os 8 anos de idade, mais ou menos uns 15 anos que eu canto, mas profissionalmente mesmo, mais ou menos uns 9 anos.
Já cantou em alguma estação de televisão? Já cantei aqui, já cantei no Raul Gil, no Jovens Talentos, Qual é o Seu Talento, Máquina da Fama, fui também com a Patrícia Bravanel, o Ídolos da Record. Mas você cantou em todos esses programas. Qual foi a maior quantia que você ganhou? Bom, quantia mesmo de prêmio é o que eu ganho nos festivais de composição que eu participo. Eu componho e participo de festivais pelo Brasil. Agora, televisão quase nunca eu ganho. Não ganho. E você, a segunda, Stacy, já teve em algum programa de televisão? Eu estive no Máquina da Fama, mês passado. Máquina da Fama? Foi. Ganhou alguma coisa ou também não ganhou nada? Não, não ganhei. Nada? Nada. Mas não deram nada? Ganhei um parabéns e muito obrigado. Parabéns e obrigado. Máquina da Fama. Sim. Vocês não deram nada, esse SBT está cada vez mais pão duro. E você, Kate, já cantou em algum programa de televisão? Já sim, cantei no Máquina da Fama, no Festival Sertanejo e no Iluminados, na Globo. E quem mais deu dinheiro para você? O Máquina da Fama, foi R$5.000. Ah, você ganhou 5 mil? Foi. Porque você foi uma das primeiras colocadas. Isso. Você interpretou que artista? Alicia Keys. Quem? Alicia Keys. Alicia Keys. Isso. Nunca ouvi falar. Patrícia Barbosa, você já teve algum programa de televisão? Já estive aqui em 2007. Eu ganhei R$3.000. E quanto? R$3.000 aqui. Em 2007? Em 2007. Você ganhou R$3.000? R$3.000. A situação estava boa em 2007. Tava bom. R$3.000. Tava ótimo. Tava bom demais. Mas e que outros programas você foi? Eu fiz um programa na TV Cultura, da Inesita Barroso, Viola Minha Viola, nos 60 anos de aniversário de carreira da Inesita Barroso. Deve ser daquelas que a gente dá bom dia, ela conta a vida toda. Quanto você ganhou? E não, eu não ganhei nada, era uma homenagem, eu fui com a Orquestra Fervorosa e eu era uma das cantoras. Certo. Tem até DVD, quem quiser comprar, olha. Já gravou DVD? Eu tô lá no DVD. Já gravou? Já. Então você é profissional? É, eu sou. Então eu quero ver se você vai ganhar hoje. Eu espero que ganhe. Aqui o prêmio é um grande prêmio, verdade. Aqui é um prêmio que, verdade. É 2.000, 1.500 e 500, tá? Ótimo. Kate, Caroline, essa música é boa, escolheram músicas boas, hein? Banho de Cheiro, vai, quero ver. Eu quero banho de cheiro, eu quero banho de lua, eu quero navegar. Eu quero uma menina que me ensine todo dia o valor do beabá. O beabá dos seus olhos, porém na bonita da boca do rio. Beabá das narinas. Tanta alegria, magia, magia do filho de Gandhi. O beabá dos baianos, que chá bonito foi santo que deu. O beabá do senhor do Bonfim. O beabá do sertão, sem chover, sem colher e comer e nascer. O beabá do Brasil. O beabá dos baianos, que chá bonito foi santo que deu. O beabá do senhor do Bonfim. O beabá do sertão, sem chover, sem colher e comer e lazer, o beabá do Brasil. Muito bem, agora vamos ver. Stacy, quero ver se você vai superá-la. Vamos lá, boa sorte, pode começar. Eu quero um banho de cheiro, eu quero um banho de lua, eu quero navegar. Eu quero uma menina que me ensine noite e dia o valor do beabá. O beabá dos seus olhos, morena bonita, boca do rio. Beabá das narinas do rei. O beabá da Bahia, sambando alegria, magia, magia dos filhos de Gandhi. O beabá dos baianos, que chá bonito foi santo que deu. Beabá do senhor do Bonfim. O beabá do sertão, sem chover, sem colher, sem comer, sem lazer. O beabá do Brasil. Beabá do senhor do Bonfim. O beabá do sertão, sem chover, sem colher, sem comer, sem lazer. O beabá do Brasil. Ok? Agora. Agora é a sua vez, Jade. Jade Cris, boa sorte. Eu quero um banho de cheiro, eu quero um banho de lua, eu quero navegar. Eu quero uma menina que me
ensine noite e dia o valor do beabá. O beabá dos seus olhos, mulher bonita da boca do rio. O beabá das meninas do rei. O beabá da Bahia, sangrando alegria, magia, magia dos filhos de Gandhi. O beabá dos baianos, que já bonito foi santo que deu. O beabá do senhor do bom fim. O beabá do sertão, sem chover, sem colher, sem comer, sem lazer. O beabá do Brasil. O beabá dos baianos, que já bonito foi santo que deu. O beabá do senhor do bom fim. O beabá do sertão, sem chover, sem colher, sem comer, sem lazer. O beabá do Brasil. Patrícia Barbosa, pode começar. Eu quero banho de cheiro, eu quero banho de lua, eu quero navegar. Eu quero uma mina que me ensine noite e dia o valor do beabá. O beabá dos seus olhos, morena bonita na boca do rio. O beabá das narinas do rei. O beabá do sertão, sem chover, sem comer, sem poder. O beabá do Brasil. O beabá dos baianos, que já bonito santo que deu. O beabá do cigano bom fim. O beabá do sertão, sem chover, sem colher, sem comer, sem lazer. O beabá do Brasil. O beabá dos baianos, que já bonito foi santo que deu. O beabá do cigano bom fim. O beabá do sertão, sem chover, sem colher, sem comer, sem lazer. O beabá do Brasil. Agora vamos ver. As quatro são boas cantoras, agora o pessoal do auditório julga por simpatia, pela roupa, pela voz, pela música. Quem é que vocês do auditório tiram? São 100 pessoas que estão com o aparelho, né? Então vocês podem apertar se vocês vão tirar a número 1, se vão tirar a 2, a 3 ou a 4. Podem apertar. Eu quero ver quem é que vai ganhar os R$500 primeiro. Por enquanto não apareceu nada, os computadores estão processando. Quem ganha R$500, então quem é? Deixa eu ver, quem ganha os R$500 é Patrícia Barbosa. Patrícia, você sai. Você ganhou só 500. Patrícia, 1, 2, 3, 4, 5. O pessoal tirou você porque não gostou da sua roupa verde. Você volta com outra roupa, leva 500, tá? Obrigada. Pode sair por lá. Agora ficam vocês três. A música que vocês ensaiaram é uma música da Cláudia Leite, Amor Perfeito. Você começa, vai. Fecho os olhos pra não ver passar o tempo. Sinto falta de você. Anjo com amor perfeito no meu peito. Sem você não sei viver. Então vem, que eu conto os dias, conto as horas pra te ver. Eu não consigo te esquecer. Cada minuto é muito tempo sem você. Sem você eu não vou saber me acostumar. Sem tua mão pra me acalmar. Sem teu olhar pra me entender. Sem teu carinho, amor, sem você. Vem me tirar da solidão, fazer feliz meu coração. Já não importa quem errou, o que passou, passou. Então vem. Yeah. Stacy, prossiga, Stacy. Olhos pra não ver passar o tempo. Sinto falta de você. Anjo bom, amor perfeito no meu peito. Sem você não sei viver. Então vem, que eu conto os dias, conto as horas pra te ver. Eu não consigo te esquecer. Cada minuto é muito tempo sem você. Sem você sem teu olhar pra me entender. Sem teu carinho, amor, sem você. Vem me tirar da solidão, fazer feliz.
feliz meu coração. Já não importa quem errou, o que passou, passou, então vem. Jade, você já viu as suas colegas cantarem e agora capricha, né? Sim, senhor. Vai você com a orquestra, vamos lá. Feche os olhos pra não ver passar o tempo. Sinto falta de você. Anjo bom, amor perfeito no meu peito. Sem você não sei viver. Então vem, que eu conto os dias, quantas horas pra te ver. Eu não consigo te esquecer. Cada minuto é muito tempo sem você. Sem você. Não vou saber me acostumar sem suas mãos pra me acalmar, sem seu olhar pra me entender, sem seu carinho, amor, sem você. Vem me tirar da solidão, fazer feliz meu coração. Já não importa, não importa quem errou, o que passou, passou, então vem. Agora, vocês que estão com os aparelhinhos, se vocês acharem que quem deve sair é a número 1, é a Kate, mata 1. Quem acha que é a número 2 que deve sair é a Stacy. E quem acha que não foi tão bem é a Jade, aperta o 3. Vamos ver quem é que vocês tiram. São três boas cantoras, mas aí depende de uma opção de itens. Então, não é a melhor cantora, é aquilo que vocês mais gostaram. Quem tira... Já apertaram, deixa eu ver lá. Quem, aí houve quase um empate. Então quem vai sair agora é Stacy, né? Stacy Locatelli ganha R$700. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Muito obrigado, Stacy. Muito obrigada. Obrigado você. Agora ficam vocês duas e a música que vocês ensaiaram. Deixa eu ver qual é a música que elas ensaiaram. É Dancing Days, que foi uma gravação das Frenéticas, tá? Agora... É, você, começa você então, vamos lá. Tá bom. Tá legal? Pode ser ela? Pode? Boa sorte. Abre as suas asas, solte suas feras. Entre nessa festa, me leve com você. Seu sonho mais louco, quero ver seu corpo. Vinho leve e solto. A gente às vezes sente e sofre. Dança, sem querer dançar. A nossa festa vale tudo. Vale ser alguém como eu, como você. Dance bem, dance mal, dance sem parar. Dance bem, dance até sem saber dançar. Oh, dance bem, dance mal, dance sem parar. Dance bem, dance mal, sem saber dançar. Ok, bem, então, vocês que estão com os aparelhinhos, essa moça aí que cantou é a Jade. Jade Cris, essa é a número 1. Agora vamos ouvir a número 2, que é a Kate, né, Kate? Isso. Boa sorte, vai. Obrigada. Asas, solte suas feras. Caia na gandaia. Entre nessa festa e leve com você. Seu sonho mais louco, quero ver seu corpo. Lindo, leve e solto. A gente às vezes sente, sofre, dança, sem querer dançar. Na nossa festa vale tudo. Vale ser alguém como eu, como você. Dança bem, dança mal, dança sem parar. Dança bem, dança até sem saber dançar. Dança bem, dança mal, dança sem parar. Dança bem, dança até sem saber dançar. Agora eu quero ver.
quem acha que deve sair aquela moça ali que está com o vestido comprido, que é a Jade, vai apertar o número 1, ela vai sair, ela vai ganhar R$1.000. E quem acha que deve sair é aquela moça que está com as botas, deve apertar o número 2 e vamos ver quem vai ganhar. Vamos lá? Pode apertar. Quem vai sair? Quem você tira? Deixa eu ver lá. Quem você tira? Vão tirar a Jade. Jade, você ganhou R$1.000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E hoje, obrigada, você, Kate, né? Você saiu bem, foi bem hoje. Obrigada. Não é o concurso de melhor cantora, porque aqui tem uma opção de itens, né? Vale simpatia, vale roupa, vale a música, porque vocês não podem ser julgadas por 3 músicas. Vocês têm que ser julgadas por um repertório. Você ganhou R$2.000, legal. Obrigada. 1, 2, 3, 4, 5, obrigada, 6, gente. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Pronto. Você ganhou 20, você ganhou 1.000. Muito obrigado às obrigada, duas. Obrigada, vocês obrigada, podem continuar obrigada, se inscrevendo. Obrigada. Obrigada, menino. Cantores profissionais que vivem do canto. Não é para cantores amadores, não é para programa de calouros. É cantores que já cantam, mas que por qualquer motivo, né, ainda não conseguiram estrelar, não conseguiram se projetar. Porque para se projetar, de verdade mesmo, tem que ter música. Vocês podem notar que os cantores que mais se projetam no mundo são os cantores que geralmente são compositores. Ou então tem muito. Um único que eu conheço que não é bom, que não é compositor, mas que tem músicas lindas, é o Júlio Iglesias. Porque se não for compositor e não tiver música linda, na minha opinião, pode cantar à vontade, porque a música é um fator preponderante para que um cantor alcance sucesso.